Você está no canal Outdoor, eu sou o Nilo e a Melissa Moreira. E eu sou Monara Bonfim. E hoje nós viemos conhecer, enfim, o Rancho SV, uma grande comemoração, num encontro de apoiadores. Essa aventura ficou muito divertida, só que você sabe que está de dia, mas essa aventura não começou de dia, não. Veja aí como começou e depois a gente volta a conversar. Confira na descrição desse vídeo as ótimas marcas que apoiam o nosso projeto. Calucci, calçados com melhor custo-benefício em conforto e resistência. Desmodus, o primeiro torniquete projetado e fabricado no Brasil que está salvando vidas. Os melhores equipamentos em aço é na Steel Rock. Tenha prazer em se aventurar. JA Rio Militar, tudo em coletes e acessórios táticos. Facas HQ, encontre a lâmina perfeita para você. Chef Silks, o snack de carne que te dá proteína de sobra para ir além. Tendaro Brasil, garantido conforto e praticidade para suas aventuras. Eis que houve luz. Mas ainda teremos mais luz. Ela tá oscilando. Não tá maluca? Agora tem luz. Ou não. O que foi? A luz não deixa ver nada aí dentro. Calma, tá. Tudo está dentro dos planos. Atrás dessa névoa há um ser. É isso que eu queria. Vamos ali. Você também, mano. Isso é muito prático! De longe! Por enquanto, eu vou deixar aqui, só pra gente ajeitando as coisas. Mas já eu vou colocar no todo. Não. Póster feito errado. Póster feito ao contrário. Como eu imaginei. Ah, agora já se viu. Deixou o mal todo ali que eu tenho onde pendurar isso. Temos aqui nossos amigos Papen. Oi. Alô. Tá vendo alguma coisa nessa escuridão? Agora sim, agora estamos. O Nilo foi, sumiu? Pra onde foi? Uai, você sumiu? É porque eu tenho que tirar as cordinhas aqui que tá amarrando tordo. Deixa eu ir do lado de lá. Senão ninguém vai ver ninguém. Eu vou abrir o todo aqui, daqui a pouco a gente mostra como é que fica esse negócio, senão vai ficar 2 horas só fazendo isso. Todo pronto. Agora, abrir a barraca. Obrigado, Marcos. Trilha sonora, o vídeo vai ficar bem legal. Tá. Esse é o tal do mula. Chegou a hora de experimentarmos a nossa nova mesa da Steel Rock. Aqui, ó. Não, você tem que puxar pra lá. Lá, segura assim e abre a perna. Não, lá. Isso, puxa. Aí, tá bom. Aí. Não, lá. Segura isso aqui. Isso. Segura em cima e abre embaixo. Aê, garoto! E como a gente aqui... Não é ciência de foguete. Será que ela aguenta? Olha. Aguentou. Dá até pra jogar um truco.
Bem louco. Desafio pra você. Você tem 2 minutos pra montar aqui em cima. Que é isso? Quando você estiver pronto, você fala, eu vou falar valendo, beleza? Calma aí. Não, não vale abrir. Você tem 2 minutos pra montar, fechou? Tá, beleza. 3, 2, 1, valendo. Você tá falando o que pra valer? Depois eu conto pra ele quem vai ganhar. Nada. Um parabéns. O que você acha que ele ganha? Um parabéns. Um parabéns, você? Nada. Você? Prefiro não comentar. Tá bom. Os pais estão muito orgulhosos ali, vendo o que a gente tá fazendo. Ó, pelo jeito ele já entendeu o que é aquilo ali. Agora, se ele sabe como isso funciona, aí a gente já não vai saber. Você fez um desse cara. Com certeza. Aham, a gente fez um desse cara. Poxa, a gente até te mostrou, montamos lá na sua casa. Isso é um absurdo. Você tá dando spoiler. Mas não parece que ele tem isso em casa, não. Eu monto mais rápido que ele. Eu não entendi que as peças são diferentes. Começou a perceber que no quebra-cabeças existem peças de um jeito e peças de outro. E essas peças se encaixam por ser diferentes. Porque, se elas fossem... porque peças iguais. Escuta o que eu tô falando aqui, ó. Peças iguais não montam, não encaixa, tem que ser peça diferente. Isso vale pra vida, Gustavo. Eu acho que ainda não, foi 1 minuto e 20 segundos. E como eu sei, a gente aqui tem um cronômetro. Então ele tem mais 40 segundos pra terminar. Então, hein, mas você tava conversando comigo antes. Eu conversando com você? Imagina, eu tô conversando com as pessoas aqui. Você tava muito bem, você não parou. Você tá errado. Tamo junto, é isso aí. Ela tem razão. Ele não parou de montar. Se ele não parou de montar, não parou o tempo. Mas antes que eu comecei a montar. Não, eu comecei a contar o tempo aqui a hora que ele começou a fazer. 5, 4, 3, 2, 1. Olha! Só que só tem um problema, né? Só tem um único problema. Ai, que burro! Dá 0 pra ele! Bom, agora que está montado, nós não vamos usar agora, mas isso é um fogareiro a lenha, tá, pessoal? Você põe lenha aqui dentro e aí ele concentra o calor aqui em cima, você consegue cozinhar e fazer altas coisas. Esse menino sabe, é porque ele estava nervoso, é porque era um desafio, entendeu? Mas da próxima ele vai sair melhor. Oh, e as irmãs, é lógico, ficam sempre cornetando ali de perto, só para ver ele errar. O que é, Gustavo? Deixa o like. Eu só sei que se algum dia alguém roubar essa menina, a gente não vai nem ficar sabendo porque ela não chora. Olha lá. É verdade. Olha. Tá molhada. Eita, tá molhada. Essa daqui. Melissa, onde você pensa que você vai? Hã? Anda por aí. Pai, eu quero sentar nessa grama molhada só um pouquinho, tá bom? Tá bom. Por mim, tudo bem. Aí você tem que conversar com sua mãe. Mas aqui tá aberto. Vamos jantar?
É muita pizza. Olha aqui. A galera tá em festa, mas a gente tá na hora de fazer essa nenenzinha dormir. Já estamos na nossa barraca de teto, tá tendaro. Está aberta aqui com o cortinado, tá? Que tá muito quente hoje. Boa noite pra vocês. Amanhã a gente se fala. Beijo. Fala nenenã. Ela tá muito cansada. Eu quero mamar menina. Boa noite, gente. Vamos lá, tchau. Fui. Pessoal, eu já tô doida pra sair dessa barraca. Já são 7 horas da manhã. Vamos fazer uma baguncinha aqui fora? Também, olha ali, ó. Tudo bem, Michelle? Não. Dormiu bem à noite? Tudo bem. Olha a Cláudia lá, parece que dormiu bem à noite também. Bom dia. Bom dia. Cara, você está com a cara inchada, velho. Você dormiu muito, hein? É, geralmente eu acho que não. Ou você foi picado por um mosquito? Provavelmente. Alérgico. Não, alergênico. Não você sei. Não, você não viu ser, né? Nenê. Papai não viu ele, né? Eu não vou me filmar, tá, não sou bobo. Tá tudo inchado. Até o neném tá inchado. Até o neném tá inchado. Tá, vai ser lindo. Eu jamais fico inchada, que eu sou muito linda. E? Café sendo feito. Isso é importante. Esse café serve pra desinchar esse tipo de cara aqui. Meu, me deu um susto ontem à noite. Eu vim aqui no carro pegar o casaco. Eles foram dormir cedo. Daí do nada eu escuto um barulho assim, esquisito dentro, vindo atrás de mim assim. Eu fico um bom tempo encucado que era. Atrás? É, eu tava ali no carro. Aí eu tava na barraca, você passou por isso aqui tudo e não me viu ali? Não, você já tava dormindo, já tava dormindo. Não, não estava não. Eu vi você vir, eu vi a Michelle vir. Eu vi umas duas vezes aqui. É, eu vi. Que dorme com todo mundo vindo, cadê sem vir? Gustavo diria que essas duas coisas misturadas ficariam ótimas. Com certeza. Já fiz. Eu sei que você já fez. Quando eu aprendi a levantar a bubuza. Sem sacudir ela, amor. Ihum, meu amor. Ihum, vamos nessa, né, meu amor? Aí, ó. Pontinho. E... pronto. Aqui. E podemos ir, meu amor. Como é um trajeto bem pequeno, você nem vai fechar ali atrás, né? Aqui, só puxar aqui. Pô. Estamos prontos, capitão. Então é isso. Tá tudo bem, amor? Aguinha, tudo pegamos? Acho que tudo. Nem precisava da mochila. Eu tô usando pra testar, porque quando a gente for fazer uma trilha maior, a gente tem que saber como ela se comporta, né? Então vamos só ver como é que é.
Ela parece que tá gostando. Acho que sim, mamãe. As perninhas. Acho que eu tô adorando. Ai, que legal, meu amor. No Instagram do canal vai ter um videozinho do unbox da Melissa. Já era para estar lá, mas a gente teve que viajar, a coisa se desenrolou e aí a gente não conseguiu fazer. Mas vai dar tempo, logo logo vai ficar para vocês verem. E não percam, porque vai estar uma fofura. Quem fez o unbox foi a Melissa, tá? Não fui eu. Isso aqui é o quê? Abacaxi com vodka e sal, é sério? Olha lá, batata doce. Isso aqui você come dois pedaços e corre e pula no açude, é isso? Quentíssimo. Deixa eu pegar aqui. Porque a mesa ficou meio... Aqui tem lixo. Duas horas depois... Coisa maravilhosa. Eu falei, olha isso aqui, tô arrepiado, cara. Até emocionado. É. Esse é bom. Porra, é bom demais. Vamos tirar ver se a costela tá saindo já, ó. Meu Deus, ó. Aí sim, hein? Essa tá da cura. Se a minha mulher vir aqui e diz que eu tô comendo berinjela. O que que foi? O que você tá comendo aí, mãe? Abacaxi. Abacaxi puro? Purinho, purinho. Uh-huh, com vodka. Vodka. Fala nisso, como é que você vai fazer? Você vai deixar o carro pra ela? Pra eu deixar o carro pra ela, você tem que me buscar. Tem que buscar você? É, pra eu deixar assim. Entendi. Era essa a intenção, mas não tão rápido. Mas ainda bem que, né? Então, a ideia é essa, refrescar, tá tudo certo. Pode mandar bala. Papai molhou? Molhou, mas é pra isso aí. Papai tava com calor, né, meu amor? Eu ainda estou. É, gente, o calor tá tanto que a coitadinha tava dando febre por indução. Sei lá como é que fala isso. Agora ela parece outra criança. Tá, eu vou derramar o resto, tá bom? Tá bom, toma, pega. Tá na cabeça. Ah! Obrigada, papai. De novo. Você achou que ia passar despercebido, né? Rapaz, você me pega no flagra desse. Esse não. É o décimo prato que eu tô vendo ali de longe ali, ó. Rapaz, é que eu tenho que manter a forma. E a outra aqui tá fingindo que eu não tô vendo ela. Ela fala que ela é fitness, ó. O pão de alho tá aí, mas ali a doença do fitness não sai, né? A pessoa não. É impregnada, vontade sim, de ser fitness. Batata doce é vida. Uhum. Eu não sei que vida que é essa, não. Essa vida não quer pra mim. Eu prefiro assim, ó. Essa vida é muito melhor. Ai, essa ó, é muito melhor do que essa então aqui. Vamos descer esse daqui, ó. Frango. Olha aí, ó. Aí, ó. Franguinho. Franguinho é fitness, né? É. Ele começou a falar nossa língua, né, Nilo? Agora sim. Agora piorou a situação.
acordei, gente! Vamos brincar pra caramba agora! Uhul! Ai, eu tô acordando, mãe. Eu nem sei se eu tô mesmo acordando, eu tô decidindo. Ah, eu acho que eu vou acordar sim. Eu fui desafiado por esse infeliz aqui do Gustavo, entendeu? E a ideia é o seguinte, são 5 arremessos de machado e quem acertar mais aqui vai vencer o desafio, certo? Certo. Então quem se começa? Empatar, a gente vai jogar de novo. Pelo quem acertar... chegar mais próximo. É. Certo. Então você vai arremessar primeiro. Pô, 5 vezes em seguida, que tal? Tá bom, pode ser. Esse arrisca? Peraí. Não é essa coisa bagunçada não, tu tem critério. Tira a mão daí, menino. Tá maluco? Esse machado tá lá pegar? Pronto. Atrás do ferro, 3, 2, 1. Saiam de perto e foi. 0 de 1. Não, ele acertou o truco lá atrás. Não. Não é assim não. Deixa eu ir pra lá que o sol tá de lá. Pegar uma. Aí, agora tá legal. 0 de 2. Bosta! Era esse o teu desafio, cara? Claro. Tô confiante. 1 de 3. Acertei um. 2 de 3. Você tava esquentando, né? É. Bom, esse menino, é o seguinte, ele tá brincando com isso aqui desde cedo, eu não fiz nenhum. Eu vou fazer pelo menos um arremesso antes de começar, só pra avisar, viu? Valendo. 2 de 4. Só falta um. 3 de 5. Tá de sacanagem, né? Minha vez agora. Deixa eu fazer um arremesso antes e a gente vai lá, tá bom? Como eu sou uma pessoa muito boa, deixei o Nilo jogar 2 vezes, assim, só pra ele testar como é. Agora ele vai jogar. Ele é muito gente boa. Ele passou a manhã inteira jogando esse negócio aqui e agora ele me deixou jogar 2 vezes. Mas eu vou ganhar isso, fica tranquilo. Já gelou a espinhela aí, né? Fala a verdade. 0 de 1. Calma aí, qual é o prêmio? Quem perder, paga 10 flexão. Bora. Eu tenho que empatar agora. Eu tenho que empatar. Eu preciso empatar essa bagaceira. Vou jogar os últimos 2 só pra gente ter a recorde. Mas tudo bem. Se você não acertar nenhuma, você paga 15. Pelo menos uma. Paga 15. Tá. 1, 2, 3. De perder essa visão. 6, 7, 8, 9, 10. Já deu? É quanto? 12. 15. 13. 15. 14. 15. Eu não pude perder. Mas mostra como é que faz aí, Fábio. Ó, ganha, ó. Tem que jogar 5 vezes. Pera aí, o Fábio vai mostrar como é que faz. Pera aí, com licença. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Tchau. Eu acho isso um absurdo. Eu acho um negócio de... Eu não vou nem brincar com vocês, não, tá bom? Com licença. Assim como está super divertido o acampamento, também tivemos uma surpresa. Pra Melissa, ó. Melissa, vamos ver o que você ganhou? A Sofia, esposa do Anderson, nos presenteia com as roupinhas, brinquedos e afins da Bianca quando não estão mais servindo. E, gente, só coisa muito bonitinha. Olha isso! Olha essa sainha! Que gracinha! Muita roupinha. Ela já me avisou que vai demorar um pouco pra servir. Mas, gente, olha isso. Eu preciso mostrar isso pra vocês. É um óculos com protetor, proteção solar. Olha só que fofura. Vamos pôr na Melissa, vamos ver o que ela acha. Tuxa, ajuda aqui, ó, pra eu colocar nela. Olha isso, gente. Que gracinha. E ele é todo flexível, né, pra não quebrar. Inclusive a parte da frente. E ela disse que serve até os 3 anos. Meu Deus do céu, eu não aguento isso mesmo. Meu amor! Aí eu vou tirar um, só um pouquinho. Só tá um pouquinho, meu amor? Eu quero morder isso. Eu quero ver esse negócio, mamãe. Eu não vi ainda. Que gracinha! Obrigada, Anderson. Obrigada, Sofia. Adoramos. Antes de irmos embora do rancho, é óbvio que seria uma blasfêmia não conhecer o açude, né?
E eu ouvi dizer que a Monara vai pular de roupa e tudo lá. Ah, o quê? Eu entrei na caverna. Você tem que pular pelo menos no açude. Você fez isso voluntariamente. Você tem que fazer isso voluntariamente. Agora eu quero ver o Nilo pular. A Cláudia quer ver o circo pegar fogo. A Cláudia só quer ver o pau torar, não quer nem saber. Eu queria ver eu pular, mas meu pai não deixa. E você tá querendo entrar lá e seu pai não tá deixando, né? Eu não sei se tem água suficiente, hein, Marcos? Oi! Toma cuidado! Oi! Devidamente guardado no carro. A Melissa tá pedindo, vamos papai, vamos embora, né? Então a gente precisa ir embora e eu tenho que organizar um monte de coisas porque hoje é domingo e na terça-feira eu tô indo gravar o Sobrevivência Real, então eu vou ficar uma semana fora de casa, então esse vídeo vai sair meio fora de tempo, então tá uma loucura total, mas vai dar tudo certo, a gente tem que correr agora. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ó. Do lado aí tem uma forma de se inscrever no nosso canal se você ainda não tá inscrito e embaixo tem um vídeo muito legal pra você assistir. Espero que vocês tenham gostado dessa aventura, eu te vejo nos próximos vídeos. Tchau! Tchau, tchau, Bubu! Tchau!